Ah, deu uma trave, velho. Pra mim tá desse jeito. Sério, vocês estão zoando comigo? Ah, dá de mudar a resolução. Por que que a minha resolução tá bugada? É porque esse negócio de resolução tá bugado. Ah, tá, já vem de baixo. Já vem baixo. Não, vem alto. Mas você podia fazer assim também, ou... O Tom, isso aí, Tommy. Tipo assim, você virar o mouse e o boneco virar junto? Sim. Tipo, o meu tava escrito ali pra ser full screen, mas não tá em full screen. Então você desaperta e aperta de novo, você não pode... É porque assim, eu vou te explicar, amigo. Tudo que tá ali tá bugado. Se você quer baixo, tem que tirar do baixo, botar no alto, você volta do baixo. Você quer... Então, galera, eu vou... Que isso, cara? Eu vou começar a gravação aqui, esse compromisso. Vocês não precisam... Vocês nem precisam se apresentar. Viu como é que eu sou um bom beta-teste? Outro bug, né, cara? Não, esse bug eu já sabia. Eu vou atravessar, agora eu vou atravessar sem encostar nas traves. Nós somos os bestas... Somos bestas teste daqui. Caralho. Somos testes de besta. Eu vou tentar não encostar. Vou tentar fazer retão aqui. Não, toda vez que eu vou gravar um vídeo, eu tenho que falar uma palavra errada pra virar meme. Somos besta teste. Nossa senhora. Por quê? Eu buguei aqui no... Acho que ainda sobe. Então, galera, eu tô aqui com farinha. Agora os comandos mudou. Estressado na hora. É muito mais agora. Ainda funciona. Só que daí vocês não tem o download, porque é só pros besta teste. Besta teste, mano. Besta teste. É só pros besta teste o download. Eu vou botar a bola no meio do campo aqui pra nós começar o jogo. Vai. Quem é o ser que tá empurrando essa bola pro outro lado? Eu tô tentando parar a bola. Aqui, ó. A gente é cegonha, a gente tem que entregar bebê. É mesmo. Do nada. É mesmo. É cegonha. Aí tem um monte de pássaro que tá no meio da bola. Embaixo, pra carregar o time. Um monte de cegonha atrás da bola. É uma bola. Aqui, ó, passa pra mim aqui, ó. Alpiste. Ô, galera, pra fazer gol tem que ser ao contrário. Alpiste. Sai, é meu. Os caras estão jogando tudo mesmo. Toca pra mim, eu tô livre. Toca pra mim. Ô, galera, fez o gol ao contrário. Peraí, se você fez um gol ao contrário, quer dizer que você tirou o ponto? Então você ficou com um negativo? Não, fiquei com menos 0. Ficou com menos 0. No gol indefinido. É o gol indefinido. Olha o gol! Sai, é meu, devolve essa bola. Tá difícil? Escanteio. Ele tá já. Isso daqui tá mais pra um Grenal, velho, que eles tudo se amontou, tá ligado? Tem uma cena, agora é escanteio. Agora ele tá poxa, cadê? Escanteio o quê? Não existe isso não. É jogo de rua. Caramba, ele tem medo de altura. Eu tava com preguiça. Tem medo de altura? É peixinho, é o peixinho, cara. Eu sou um goleiro, eu me joguei pra defender. Entendeu? Vou fazer gol contra ali, ó. O senhor veio falar com um simples cegonha como eu. Tome. Você me criou. Tome. Olha aí, consegui. Você poderia ler meu nome? Ih, rapaz, tô caindo. O Todd. Poderia ler aqui? O Todd, eu ouvi seu nick tantas vezes que eu já perdi a conta. O Firefox. O Firefox me agredindo aqui. Aleluia! Nossa! Aleluia! Com razão! Jogamos, Tommy. O piadista ali, ó. Ah, tá, que vídeo. Ó, Matrix, como é que você fez isso, mano? Eu tô no buleiro. Minha própria ave quis cair do buleiro, velho. Não é bug, não? Tá voando assim sobre o chão, fazendo rasante? Não. Não, o meu é bug. Não, eu tô correndo. Tipo, se eu descer mais, eu tô aqui, ó. Ó, quer ver por que como é bug, amigo? Porque eu paro. Tem uma PS. E o Paritão? Esse será resolvido, Paritão. Esse problema será resolvido. O cara já tirou eu, podia correr. Então, tem que ter rua também, né? A gente põe uma cidade sem, nós pega os veículos assim, pra andar com o veículo. Aí galera, vamos tentar tirar essa bola do Tommy. Tu não entendeu o projeto dele, assim. Ele vai querer depois que tiver carro, ele vai querer ficar um bom. Caraca, eu tô voando. Vamos embora.
Vou tirar a bola do campo. Ei, não, não, vem cá. Duvido de tirar a bola do campo. Pô, vou tirar a bola do campo. É por isso, agora a gente soca, agora a gente soca a bola naquele canto ali. Escanteio, escanteio. Mas estão levando a bola lá pro outro lado. Eu nunca vou ganhar. Eu só sei bugar nessa coisa. Ó, vamos todo mundo levando a bola aqui. Agora todo mundo se aglomera aqui e começa. Todo mundo. Sai daqui, mano. Eu vou tentar voar. Não, dá razão de não, senão vai bugar. Só fica empurrando. Eu tô aqui só pegando a brisa. Saca nesse bug aqui, que nem eu sei como é que eu fiz. Voa e aperta shift, por favor. Tá só eu e o Tommy, que aconteceu? Cadê o resto? Olha aqui atrás, eu buguei. O Matrix tá aqui comigo aqui, ó. Vamos aqui. Ô Tommy, olha aqui pra mim, mano. Como que tu acha desse bug? Esse bug Fox tava até agora com ele. Ai, caramba, coisa. Aperta espaço, gente, mano, pra sair do bug. Tá jogando futebol. O cara tá profissional já nos bugs. Ele consegue, galera. Se acontecer aquilo, tem com vocês. Eu buguei de novo. Qual é? Nossa, cara.